I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper. Would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Deus, comigo tá tudo bem, eu espero que com vocês esteja aí bem melhor do que eu. Vou iniciar mais um vídeo aqui pro nosso canal. Hoje eu vou lavar o pocinho ali, porque o pocinho tá bem sujo. Eu tô lavando ele mais vezes por causa do mosquito da dengue. Mesmo o pessoal falando que bebedouro assim de pocinho de pato não dá dengue, mas eu sei lá. Eu não acredito muito isso não. A Luciana já tá com xereca. E tá com casca aí. Ô, viado! Acertou certinho. Ei! Eu abri, foi pra você não. Bom, galinho mais bonitinho do nosso galinheiro que tá tendo aqui. Ai, peru! Peru agora não... Ele não tá... Liga pra mim mais não, né, peru? Ei, peru! Peru do Luciano tá murcho. E aí, meu filho? Tá bom as mexericas? Fui lá em cima agora nos coelhos. Limpar lá, você tratou deles?
Isso até ontem. Uai, tava cheio de ração lá, falei, uai. Botei ração lá ontem. Eu vi, uai, então tá bom. Galera tá toda aqui? Oi, dona Cagança. Acabou que nós não fomos lá nada, né? O tempo passa tão rápido, a gente não foi lá comprar o parzinho dela, né? Que o rapaz tava vendendo, né? Uhum. Vou limpar aqui agora. Você acha que esse pocinho dá mosquito da dengue? Eles falam que de pato não dá, não, mas... Eu acho que dá. Também acho. Aqui eu vejo umas larvinhas vermelhas, mas não é da dengue. Você já viu um monte de minhoquinha assim, vermelha, de vez em quando? Já vi. Que elas ficam comendo eles. Precisava trazer a máquina mesmo, de pressão, pra me lavar aqui. Aqui, um pintinho fugiu ali, eu não consegui pegar, não. Que é pequenininho. Ah, Luciano, toda hora você deixa esse pintinho fugir, só. Ah, Luciano. Oh, merda! Para! Uai! Você que deixa esse pintinho fugir, depois você fica querendo que eu fique correndo atrás de pintinho pra pegar pintinho? Pegou ele, não? Não. Você viu se a Angola botou mais? Ah, ela, ó. Ah, ela ali, ó. Olha, oh, Luciano, o pop sumiu um ovo. É. Aí ele aqui, Luciano, ó. Pegar ele. Pegar um pintinho. Eu vou pegar você. Vai, vai, vai. Agora já é. Não, não pego fácil, não. Acabou que o seu Geraldo, ó. Sumiu, tomou. É, o que que toma que some? É Doril, mas ele... Tomou Doril, sumiu. Ele é Divil. Ele é Divil, é. Ele é Divil. Toma Divil o dia inteiro. Aí, o que que aconteceu com o serviço dele aqui, ó? Tô doido pra ele vir ver. Ó, o GG deve ter furado o cano lá embaixo. Aqui passa, ó, o cano da cisterna. Aí eu mostrei, Luciano, aqui, esse de ver, Luciano, olha a água que tá minando aqui. Aí o Luciano tá falando, ah, com certeza furou a cisterna. Aí provavelmente eu acho que esse murinho aqui vai ter que ir pra baixo. Porque como é que eles vão tirar ele, o cano lá pra arrumar? Minha cozinha, tô doido pra poder usar minha cozinha. Não vai ter que jogar esse muro aqui fora, no chão, pra arrumar? Não? Aqui? Mas ele, no dia que eu tava furando ele ali, eu vi ele lá, passando lá. A taiata tá bonita. Elas tão bonitas, elas tão tudo limpinha. Elas até tomado banho. Olha. Tá brava comigo. Tinha três ovinhos da Angola. Será que ele tá aqui? O Sana que não viu. Tá aqui, ó. Arrancou o pedaço! Dói! Mama, deu um mordidão. A marca! Você acredita que foi com o bico cheio? É? Mas também eu fui mexer com quem tá quieta, né? Não, falei, esse ovo vai estar tá aqui, o Luciano aqui não é eu. Tava lá? Tá lá, tá no meio dos capim. É, agora é. A galinha que tá lá não é brava, não. Ela é mansinha. Não, mas ela me deu um... O bico dela foi de cheio. Tá doido? Ô, tá armando chuva lá. Tá. Não tá? Tá bonita aqui. Os pés aqui de fruta. Precisava pegar o pintinho lá, só. Você vai morrer. Aí eu falei com o Luciano assim, vou contar. Ele fica tão sem graça. Não posso falar. Abafa o caso, porque senão ele me deserda. Ele falou que vai me deserdar, que vai separar de mim. Eu não posso mexer com o Luciano mais. Muito lodo. Não é bobo, lodo não é o problema, não. Nossa, mexerica como uma durinha. Você acha que o lodo não é o problema? Não, lodo não é o problema, não. Tá bom, não. Nem é sujeirada, nem barro. Ué, mas lodo é barro. Lodo é sujeira. Oi, gente. Eu e o Luciano acabamos de tomar banho. O Luciano tá até chique ali, com os óculos escuros. Agora nós estamos indo no batizado da Sofia. Onde nós compramos aquela camisolinha lá na Feira Hippie. Pra representar pra Deus, né? É, representar ela pra Deus. O Lucas, mas a Isadora, eles foram escolhidos para seus padrinhos. Aí nós estamos indo lá também para poder
prestigiá-la, o batizado. Aí quando chegar lá, eu quero mostrar pra vocês ver que bonitinho que é batizar com aquelas camisolas compridas. A aqui. Túnica, né? A túnica, é. Isso mesmo. Camisola. Ah, vou pegar. Vou pegar quem nós estamos esperando aqui. Oi, filho. Dá benção, tia. Deus te abençoe, para Deus te abençoar. Nossa senhora. Olha esse macacão, gente. Que é isso aqui? Gente. Começa, pai. Você tá bom? Tá bom isso? Tudo bem, Lili? Achei que nós estávamos atrasada, Duda. Só um pouquinho. A Duda, a mãe e o Dudu, tá bom, pai. Cunhado silencioso aqui. E esse é meu filho. Meu filhote. Meu filho da mãe. Adoro. Você pegou o tá Dani? Bonitona, hein, Dadão? Você também, Duda. Vocês estão bonitos. A gente tem. Cabelinho da menininha, bonitinho, meu Deus do céu. Apaixonado com esse cabelo dela. Mas a Duda também tem onde puxar. Porque a Duda também tem um cabelão, coisa mais linda do mundo. Ainda cortei um pouquinho, tava maior. Pesado. A vó bonita. Ai, meu Deus do céu, bonita. Nem parece vó. Nem parece vó. Não, ontem que eu dei mulher na rua, eu falei assim, não, mãe. Eu falei assim, não, mas você quer minha neta. Neta? Aí eu falei assim, tá achando que a gente tá dando cura desse jeito? Olha, essa daqui, deixa eu apresentar pra vocês, é minha companheira. Nós duas é castigada. Nós duas é castigada. Nós duas tem dica, é fica de castigo. Nós ganhamos de ganhar troféu. Olha isso. Coloca outra vez a camisola da Rosa Fete. Abre ela pra mim mostrar. Essa que vocês compraram lá. A camisolinha. É bonitinha demais essa. Olha que coisa malita. Olha. Aqui tem uma pomba. Ó. É linda, né? Olha pra você ver. Essa camisola, ela dá pra batizar homem e mulher. Não é unissex, né? Aí escolheu pra poder batizar homem e mulher. Olha, eu achei que ela ia vir com mais detalhe, mas eu gosto mais assim, sabia? Mais simples, mais né? Mais simples. Pra batizado, mais simples, eu acho mais bonito. Aí, igual aquelas antigas mesmo, entendeu? Né, casa da década de 40. Aí, é linda ela, não? Bonita o Lucas, demais. Lá em casa o Lucas foi o único que batizou. Hã? Que o Lucas com batizou, túnica, né? Você lembra, né? Lembro, com a túnica da Beth. Da família da Beth, da madrinha dele. Isso mesmo. Só que ninguém mais batizou na época. E eu não tenho nenhuma foto. Do batismo dele? Ué, nós não tinha dinheiro pra pagar fotógrafo. O Lucas é o único que não tem uma foto do batizado, você acredita? É. Meu sonho era ter ele, pra poder lembrar dele com a camisola que batizou na época. É. Muito linda, né, Lili? É. Tem de batizado? É demora? Tipo assim, tem até hóstia? Se tiver missa, sim. Vai ter ou não? Eu acho que não vai ter missa, não. Não? Não sei se é só batizado. Vai ter missa, Duda? Então deve ter missa. Uma coisa mais linda. Já fica muito bonitinha de banquinho, meu amor. Ficou linda. Deixa eu ver se eu sou. Ela vai tirar. Não, bonitinha ficou, mas ela vai tirar. Isso. Pega o dedinho, pega o dedinho, pega o dedinho. Senhor, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas para Senhor. O carro do Luciano aqui. O Luciano, olha, você vê como é que ele faz. Como que ele lava o carro dele? Mas eu lavei, eu passei só mais de alta pressão. Minhas placas devem ficar desse jeito lá também, né? Hein? Morando? Para. Parabéns, de ficar, Luciano. Vai ficar mostrando meus problemas, hein? Você... Ah, esse carro seu tá muito bem lavado, viu, Lu? Anda. Ai, ai. Até que do lado de cá faz ou menos.
cheio de gato, limpei só com a mão, vambora, vambora, que nós estamos atrasados. Deixa eu mostrar aqui a decoração, ficou bonito, demais da conta, decoração do batizado. Olha os docinhos, lembrancinha e a suqueira que nós buscamos aquele dia lá, no dia que nós fomos na feira hippie, tá funcionando direitinho aí. Primeira vez que estou usando ela. Minha família. Oi! Ah, Luciano! Vou pegar! O Luciano tá querendo que eu pegue por ele. Batata! Tá bom? Michael! Gostei da suqueira lá, hein? Funcionando direitinho, né? É sua. A segunda. Hoje é a primeira vez. Quando é que vai ser a segunda vez? Não vou usar ela. De 18 agora. Não, 18 mais 40. É. Já a revelação daquela coisa ali, ó. Pançuda. O Santo Gregão Silva lá. Vai lá, Ariel. Serve seu papai. Deixa ser ruim. Ele não vai vir pra cá, não? Vai. Ah, ele já tá lá servindo. Ele pode comer? Pode. Você não tá comendo? Não, não. Eu acho que tem. Olha a situação da minha filha. Caso no chá revelação de certas pessoas, vocês observarem lá na mesa algumas forminhas dessas cores aqui, pode saber. Eu utilizo a mãe, dá pra você fazer. Que foi a Ariana que pegou. A Ariana falou que é pra mim poder guardar até hoje. Eu falei com o Lucas, nossa, é um desperdício mesmo, né? Trabalho que dá pra cortar isso aqui. Aí o Lucas disse que é máquina. Né, Lucas? É na máquina, né? Ariana, e a caixinha? Já aproveita da caixinha, já. É, aqui. Ele é daqui, ó. Aí, eu queria comprar pra senhora. Aí já fica no docinho, assim, ó. Quantos anos é que nem é dessa? Não. Barato, é barato, não. Barato, nada. Não, olha aqui. É, mas pra fazer esse trabalho, né? Pra vender, né? É, olha lá, ué. Olha o que é? Não sei, mãe. Olha o Wes roubando doce. Roubando, não. Hã? Comendo, né? É. Adoro, grampeador, é? Grampeador que sai o formato. É melhor, né? Mais rápido ou não? A máquina você escolhe. Eu tenho um de... A máquina faz vários modelos? Se quiser. É? Menino do céu, eu vou falar um negócio que eu fiz, viu? O vício é tão grande que na hora que eu tava indo pro batizado, eu bati de olho numa loja que tem ali, topa tudo, pertinho daqui de casa. E eu bati o olho, tinha visto dois cestos lá. Sexto. Aí eu fiquei doidinha, eu falei assim, na hora que eu estiver passando lá, se lá estiver aberto ainda, eu vou passar lá e vou pegar. Na hora que eu cheguei agora, estava aberto. Já estava fechando as portas. Eu falei, senhor Luciano, eu vou lá, Luciano, se eu não for lá ver o sexto, eu vou ficar doidinha. Aí fui lá, acabei pegando esse aqui, ó. Paguei R$50 nele. Mas ele é todo trabalhado e ele tá novo. Na verdade é usado. Só que tá semi-novo. Tá bonzinho, nem sei o valor que custa, mas eu acho que se eu fosse comprar na loja ia ser mais caro. Eu vou mostrar direitinho. Olha que lindo que ele é. Ele é todo trabalhado. Tá vendo? Tem corda de sisal. Tem corda aqui, ó. De fora a fora todinho. Só dentro que eu tô precisando de fazer uma limpeza e passar um verniz. Mas eu gostei. Ele é pesado, pesadão. Bem pesado. Passei ali, minha filha. Achei umas meinhas que eu vou precisar pra poder fazer no chá revelação da Isadora. Umas brincadeiras. Aí eu precisava de meia de um pé só. Aí ali no lixo tinha, eu peguei. Agora eu vou lavar elas. It's the fire in the rain. It's the smile within the pain. It's the logic but insane. Cannot know from where it came. It's the way you cross the floor before you head on out the door. It's the figure on the wall. So many times I heed the call.
Oi, gente! Mais uma semana abençoada começando para nós aí, se Deus quiser, né? Eu e o Luciano acabamos de chegar na chácara, agora nós vamos lá embaixo cuidar das ovelhas, que estão numa gritaria danada lá, né, Luciano? É. Ô, essa formiga é carregadeira, tá cortando sua flor, só que eu não tô vendo de pronto que tá indo aí. Nós chegamos aqui agora, minha filha, minha plantinha tá toda picadinha ali. Falei que o Luciano, nossa, nunca vi isso, a formiga cortadeira subir lá no alto pra cortar a plantinha. Tá cheio de cabeçudo aqui. Mas eu vou jogar a sementinha aqui agora. O Luciano acha que colocar agora de dia não adianta, não. É, tem que ser mais à noite. Não, minha filha, mas aí até de noite ela já comeu tudo, aí. Não, aí a gente põe aqui e à noite ela vai comer. Porque parou, é pra você ver. Só tem essas que estão aqui, ó. É, mas os que estão aqui tem bastante. Não, tem umas quatro formiguinhas, não tem nada pra lá. Mas não, que eu cheguei a te chamar, é porque espalhou elas. Olha pra vocês verem onde que elas estão. Parece que é aqui. Elas estão subindo na parede. Olha o tanto que elas cortaram. Opa! Simplesmente elas depenaram essa planta aqui em cima. Essa plantinha aqui tava lotada. Ó, caiu tudo aí. Tá vendo? Ficou tudo. Ficou tudo aí, ó. Tudo picado aí. Tá caindo tudo. Essa plantinha aqui, ela tava cheiaça. Comeu a toda. Quando eu sou outra, né, senhor? Ah, meu Deus do céu. Paga a língua, né, senhor? Paga a língua, eu tô pagando a língua. Dessa vez foi as formigas. Mas elas estão vindo de lá. Olha o caminho delas aqui. Aqui tá cheio de... Olha que interessante, cortou até o cacto. Até o cacto tá, cortou. Cortou. É. Pois é. Ô Lu, vou lá embaixo, mas vamos tomar um golinho de café primeiro? Vamos. Só um golinho. Beber café que é melhor. É. Pegar o facão? Nossa, pegar o facão aqui, que hoje nós vamos ver se tem... Algum um cacho de banana maduro, porque tinha acho que uns 7 lá, só pegou um. E lá em casa até que aproveita bastante, porque quando o Luciano, ele faz doce, aí quando sobra, ele congela com casca e tudo, madura. Você tem que ver que maravilha que é. Porque um suco bom, não dá? É porque lá em casa as meninas apaixonadas. Fica muito bom o suco de banana, você pode congelar a banana e depois você pega a congelada e só descasca e... Sapeca no liquidificador, fica um suco de primeira. É, lá em casa as meninas adoram suco de banana. Nós acostumaram eles a beber suco de banana. Antigamente eu fazia suco de banana com... Maracujá. Maracujá. Aí, não, minha filha, demais. Tinha que ver que maravilha que é. Mas agora o Aru... Oi! Deu sinal? Mas agora o Aru, minha filha, todo dia à noite ele pede... Suco de banana, eu acho é bom, porque eu não como muito banana. Hoje nós vamos soltar elas lá do outro lado, um pouco. Porque já tem dias que a gente não solta, porque elas estão mantendo presa. E aqui o mato tá bem alto, Lu. Vai dar para se pegar bastante. Olha aqui que perigo, Lu. É o que eu te falei do arame. O arame farpado. Eu te falei que esse arame tá bem arrebentado. Aqui a ponta dele, ó. Luciano vai ver qual que tá mais maduro. Para poder ver se já dá para pegar. Aqui tem um grandão, não sei se já tá na hora. Tô achando a meia fina. Vamos ver as dali. É! Aqui tem mais um. Acho que não tá na hora. Esse aqui com certeza não vai estar na hora. E tem um outro aqui que eu acho que deve estar na hora. Esse. Não sei. Tá madurando. Começando a madurar. Acho que esse já pode pegar. Eu acho que tem mais um ali pra trás. Aqui. Tem mais um pequenininho. E tem mais um ali, ó. Deu banana demais da conta aqui, meu pai do céu. Esse trem tá só brotando. Cada vez mais. Era um pé só. Acabei de achar mais um aqui. Então são... Aqui tem um, dois, três, quatro, e aqui os outros dois lá, quatro, cinco, mais ali seis, são sete cachos de banana. Luciano ia soltar, não resolveu. Vai, alegria. Ô, Bolivar, passou ali, Bolivar. Nestor, meu Bolivar, ó. Mas tem uma galinha burra aqui. Tá, vou encostar. Elas vão embora agora, não, Lu? Tem muito mato aqui pra elas comer. Eu acho que de sete vai ter só um. Tem sete, você acredita? Sete caixão. Sete caixão.
Essas aí, olha pra você ver as miúdas. É, dos, de todos que estão aqui, só tem um mês. Mas é bom também, Luciano, que aí não madura de uma vez só. É. Né? Porque senão não me dá conta. Hoje já tá assanhado, hein? Esse aí tá começando a amarelar, não tá? Está. Aí depois que cortar, aí tem que jogar o pé de... Aí tem que cortar tudo? Tem que cortar, porque o pé de banana só dá banana uma vez. Só uma vez? É, tem que cortar fora. Ele tem que deitar e deixar o... É bom que eu pego essas folhas e jogo lá pras bitas, pras coisas. Ei, vem pra cá! Mas ainda tá meio fina, ainda, você acredita? Tá fina, mas tá amarelando. Mas eu acho que não convém tirar ela ainda. Não? Não. Então deixa. Tá achando a minha magra. Mas eu acho que... Deixa eu tirar semana que vem, sábado. Então deixa. Sábado a gente tira ela. É. Tô achando a minha fina ainda, olha pra você ver. É, então deixa. Tá vendo que ela tá fina ainda? É. Agora eu cortei o umbigo dela, ela vai crescer, ela vai desenvolver, ela vai engrossar. As bitas tá aqui, elas vão comer ela. Vai comer ela toda aí. Já tá lá comendo a banana já. Não vai adiantar não, só ficar aqui, elas vão comer. Ei, hey, cai fora! Cai fora! Você comeu a banana já. Não adiantar não, essas caquias vão comer a banana. Acabei de achar mais uma banana aqui, ó. Na minha frente eu não vi. Tem que tirar a folha seca ali, que tá esmagando ela. Vai dar muita banana mesmo. Você tá arrumando aí? Você tá limpando aí, né? Se limpar aí as bitas, vão passar lá pro outro lado. Mas o Ouropronop tá aí? Ah, tá. Folhinha aqui é essa aqui. Esse aqui é, ó. É. Esse eu larguei agora aí, tava todo sufocado. Agora esse aqui é também, não é? Aqui, olha. É. É. E esse aqui, ó? É. Então, né? Esse outro pequenininho é? Esse aqui é. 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 E aqui em cima agora, enquanto o Luciano tá limpando os pés de bananeira lá, eu vou pegar o carrinho de mão, que eu tenho uma colher de cobre, que ela tá virando uma árvore, sabe? Aí eu tenho aqueles três vasos ali de cimento, que são enormes. Aí eu tô querendo plantar neles. Vamos ver o que, que vai dar. Ué, eu não sei porque o carrinho tá aqui. O carrinho tá aqui, não. Possível. Tô atrás do carrinho. Olha o que, que eu encontro aqui, ó. Uma danada. Uma galinha da Angola mortinha. Bota tristeza pra mim quando eu perco uma galinha dessa. Oi? É, olha que gostei. Tristeza. Angola? É. Morta? Morta. Da grande, já grande. Seus pintinhos estão tudo soltos ali. Ai, isso aqui é a maior tristeza perder uma galinha dessa. Fazer o quê, né? Não achei o carrinho, você acredita? Que barro. Tolei no barro. Atrás do carrinho. Fez eu ir lá em cima. E o carrinho tá aqui. Dentro da estufa. Olha ele aqui, o danado. Esse aqui que eu vou levar. Eu vou levar essa, vou plantar num vaso de cimento. E essa outra pequena aqui também, pequena não, né? Essa enorme jade também, que tá uma árvore. Vamos ver como é que elas vão ficar lá em cima. Medo da cair. Vou pegar, melhor pegar a corda lá? Melhor pegar a corda não? Nossa, tá gigante. Chegamos ao nosso destino. Vou colocar ela um desses vasos aqui, ó. Acho que eu vou colocar nesse do meio, que tá maior. Aí sim, você vai ver que ela vai virar uma arvona. Ai, meu Nossa, Deus. Capo com você, né, marido? Puta merda. Você não fala que é bom? Pra exercitar? É? Diz que tu que não te mata, te fortalece. É? Meu. Olha lá quem veio brilhar pra nós, ó. Acabou de querer sair. Agora fala assim, nosso rei. Terapia, não é ali mexer com essas coisas? É. É cansativo pro corpo, mas faz um bem danado pro espírito da gente. É porque a gente não pensa em outras coisas, né? A gente tá pensando. É uma tranquilidade, né? É. Ela tá muito grande. Só que o Luciano colocou muito isopor. Eu achei, mas tudo bem. Só que vai tirar um pouco da raiz ali, aí eu vou completar com terra. Eu acho que eu não podaria, não, porque o povo já vai podar mesmo. Essa parte de baixo. Talvez só essa galha aqui, né? Ah, não sei. Essa jade, ela já deve ter uns 12 anos, essa jade. Aí, ó, já tem um tempão que ela tá plantada aqui. As suculentas que eu plantei nela sumiu tudo aqui. Tem até bichinho aqui dentro, ó. Aí, ó, como é que é essa... Esqueci o nome dela. Tá rebrotando pro chão lá fora, ó lá.
A Luciana não gosta, não. E gosta só se fosse só ela, né, Lu? Eu acho que muita flor perto. Tira o brilho. Tira o brilho da uva, até. Então vamos lá levar? Vamos. Essa tá no caldeirão. É tão bonito no caldeirão. Mas eu prefiro botar ela lá naquele vaso, porque o tronco dessa realmente é tão troncão de árvore. Aí nós vamos podar ela, dar uma limpeza nela. Vamos ter que levar a Jade. Eu vou levar essa cadeira aqui. Eu tenho 4 cadeiras dessa jogada aqui embaixo. Cadeira de madeira, eu vou pintar. Pintar de colorido, eu acho. Vou ver a cor que eu vou pôr. Tem mais uma lá em casa. Tem mais 2 ali em cima. Tá cai folhinha, né? Muda. Vai despencando. Olha como que vai ficar bonito. Porque sabe o que tá acontecendo? Por que que eu tô trazendo essas plantas pra cá? Por que, Lu? Não sei. Sabe não? Sentar no colo do meu marido aqui até ele... Ah, essa cadeira já serviu pra alguma coisa, né? E descansar um pouquinho. É porque esses vasos, vocês lembram que esse carro sempre vazio? É porque tudo que eu trago pra cá é... O povo, eles mexem muito, eles estragam, eles não têm muito cuidado com as plantas. Aí, o que que tá acontecendo? Talvez nós temos 2 aluguéis pra frente, que já tá combinado, e o Luciano tá assim... Tem o Natal e o Ano Novo também. Não, aí não, aí é só no final do ano. É. E o Luciano não quis fechar nenhum mais agenda, porque o Luciano tá querendo vir morar aqui. Né, Luciano? Eu tô. Mas assim, aí eu tô trazendo essas plantas pra cá, porque só falta mais 2 aluguéis pra frente. Só que assim, eu vou falar a verdade, ao mesmo tempo assim, que é meu sonho vir morar aqui, mas eu tô com o coraçãozinho na mão. É por causa que... Queira ou não, dá uma renda. Queira ou não, a renda daquela é muito boa, sabe? E nós vamos ficar sem ela. Aí a gente vai ter que ver como é que a gente faz pra poder... A gente é... Outro meio, né, Luciano? Uma outra forma de ganhar dinheiro. Outro meio. Mas Deus prepara as coisas também, se começar a dar tudo errado também, nós não ligamos de voltar, não? Exato. Né, Luciano? Então por isso que eu tô trazendo, vai ser experiência, vamos ver. Porque eu acho que vai ser bom pra todo mundo. Tô achando, né? Vamos ver. Aí, ó, nós acabamos de replantar as 2. Só que agora eu não sei como que elas vão reagir o nosso rei. Porque, na verdade, lá embaixo elas tinham um pouco de sombra. Eu acho que aqui vai bater sol o dia inteiro nelas. Apesar que agora vai entrar o outono, né, Luciano? Aí pode ser que elas não vão queimar, mas vamos ver. Aí tinha umas suculentazinhas pequenininhas que o Luciano falou que não era pra pôr, eu pus... Pra ver se elas desenvolvem aqui. Que é, esses aí são gibiflores. Aí o Habib já tá lá, ó. Já tá na sombra, né, Habib? Aí acabou quebrando uma galha bem boa aqui, ó. Uma galha grandona. Mas tem problema não. Deixa ela aí. Vamos ver se ela vai desenvolver. Aí agora eu vou arrumar uma outra coisa pra poder colocar nesse vaso ali. Eu gostei delas aqui. O Santa tá passando uma escova ali, mas não vai sair não. Na verdade, na época que eu pintei essa cadeira, sabe o que eu fiz? Eu pintei de marrom, não gostei. Eu acho que tinha que ter passado só verniz. Só verniz. Né? Uhum. Mas assim, eu acho que dá pra pintar colorido. Fica bonito. Você não gosta, não? Eu gosto, prefiro colorido. Por exemplo, amarelo, uma cor assim. Eu tenho vinho. Da cor dos vasos, vou pintar os vasos ali passar mesmo. Passar a marca de alta pressão, né? É, eu vou passar a marca de alta pressão, que aí arranca... As terras, né? A terra e a tinta também que tá aí. Né? A tinta sai, não. Tinta sai. Com alta pressão. Olha o tamanho da Jade que quebrou, olha. Essa galhona, tá vendo? Mas eu deixei aqui pra cicatrizar. Aí eu não sei se eu faço um monte de mudinha, só planto ela grossa assim mesmo. Depois daquela hora que eu plantei a Jade e a colher de cobre, aí passou, fiz algumas coisinhas lá, passou alguns minutos, eu desci, porque os meninos tinham que... Chegar da escola, eu tinha que estar aqui, né, pra poder esperar eles. Aí agora aqui, vou aproveitar com a pastinha que eu tinha dado pra Isadora, eu pareando, que elas falaram que não tinha vasilha lá parear. Aí vou dar uma olhadinha nessa panelinha aqui pra vocês verem como que o restado faz milagre. Ainda mais que essa panela é mais fina, ela é boa pra poder pegar brilho. Pega brilho bem fácil. Porque aquelas de alumínio batido, o que que acontece? Elas são, dá brilho também, só que o alumínio é mais grosso. Aí não dá brilho tanto igual dá nessas panelinhas assim, mais finas. O Aron tá ali fazendo bagunça. Você tá falando o quê?
trabalhando com o Arthur. O Arthur foi pro inglês. Deixa eu enxergar aqui fora só uma vez. E vou dar uma olhada mais um. Olha só. Olha isso. Uma areadinha só. A pastinha ela faz milagre mesmo. Agora eu vou olhar aqui por dentro e já mostro pra vocês. Olha que maravilha, gente. Dá gosto, não dá? Agora eu vou dar um pause, vou olhar aqui por dentro e volto. Pronto, esfreguei por dentro. Eu dei pause, não foi pra poder ficar aqui esfregando, porque por causa do tempo mesmo. Porque senão o vídeo corre muito. Mas eu não sei na propaganda qual dos vídeos. Acho que a Ariana colocou. Foi uma outra pastinha que eu tinha feito, que ela não tá no canal. No canal tem duas receitas diferentes de pasta alumínio. As duas dão resultado bom. Mas eu gosto mais mesmo é dessa aqui que vai no fogo. Olha que maravilha isso. Olha. Agora eu vou olhar esse caneco aqui, ó, que tá bem baixo. Tá mais ou menos, né? Trocar ali. Olha os dois meninos conversando. E aí, bom? Resolveu levar os meninos pra tomar sorvete? Sair? Então vamos sair, vamos sair. Trancou a casa lá? Não. Tem chave? Cadê a chave do Arthur? Cadê a chave do Arthur? Tá com ele, tá com certo? Deixei com vocês, velho. Tá lá na mesa. Hoje você tem quatro olhos. Quatro. Você sabe. Vou te dar três opções pra você falar comigo onde tá mais seus dois olhos. Não sabe? Não? Ai, ai. Olha pra baixo. Pera aí, pera aí. Olha pra baixo. Achou seus outros dois olhos? Ah, esse aqui? É. Você nem sabe a roupa que você tá vestindo, hein? Vem, cabeção. Pera aí, cabeção. Vou ver se você pegar, sair, levar a pote, que é mais barato, e comer coxinha. Você vai querer uma ou você quer uma coxinha também ou não? Eu quero uma com catupiry. Você quer o quê? Com catupiry? Você quer... Cadê, Arthur? Você quer comum? Você quer comum ou catupiry? Comum ou catupiry? Comum. Comum. Eu quero catupiry. Ou você quer de outro salgado? Você gosta mais de pão? Esse kit que é? Esse deve ser risole. Coxinha. Não, é? Eu acho que... Ele vai querer uma com catupiry. Você quer o quê? Ah, pode ser um kibe. Kibe? Kibe? Esse aqui é risole? Esse aqui é kibe? Sim. É? Eu acabei de tomar café em casa. Vai, e que molhe? Café com leite, eu não dou conta, não. Molho de pimenta? Isso eu gosto. O Arão tá gostando de pimenta agora. Mostarda. Eu? É. Ele não. Uai, você não comeu que é dia... Só porque eu comi um tiquinho. É. Se é pra mim. Ah, eu que gosto de pimenta. Abre aqui pra ele. Ué. Presta seu dente aí. Pode abrir com o seu. Até eu vou precisar de seu dente. Até o Arthur. Nossa senhora. Misericórdia. Mete o dente no seu. Tem dente não, Arthur? Tem não. Aqui entra. Mostarda. Abriu, Arthur? Eu mesmo, que parece até a mesma lá que a sua. Que a mesma cor. De mesmo rosto. Aqui é o mostarda. É, mas claro, né, meu filho? Mostarda toda só amarela aí. E uma coisa? Não gosto. Aí, Ariana, ó. O quê? Eles fazendo inveja no você aí, ó. Comer coxinha. Esse aqui tá no kibe. Eu não compro kibe, não. Carol, quer agora pra você? Se eu encostar a boca ali, meu filho, não come nunca. Nunca. Quer que eu abra, Arão? Você? Não. Já abriu? Pra seu dente. Eu que não abro esse dentão seu, cheio de crosta. O meu, pelo menos, é escova. Você não escova? Deixa eu ver se tem crosta no seu dente. Deixa eu ver se você tem crosta. De mostrar seu dente. Só pensa em comer, né? O que você pegou? Deixa eu ver. Tá bom pra pegar pra assá-lo. Pão de queijo, saquinho. Ó. Dá uma olhada lá.
Ah, mas aí aquele outro era melhor, né? Aquele lá do BH com provolone, sabe? Aquele gostoso, é, mas bom, aqui também deve aqui ter algum melhor. Entendeu? Ué? Mas tu tá esperando presunto, aqui todo mundo vai pegando. A garota tá andando por aí. Quem falta pegar? O açaí, né? Ah, é o açaí. Saiu caro, né? O açaí saiu caro, né? Nós tentamos economizar lá o pote. Pagou quanto? R$8 cada coxinha? Cada coxinha. E você não gostou, né? Não. Parece que as coxinhas da Sadia, sabe? Eu já falei. Sei. Vamos lá pegar o pote de açaí, vamos embora então. Tá, agora, de novo, momento família. A Cadu! Hoje eu vou torcer pro casal de véi. É, casal de véi, sua avó. Esse casal de véi, eles têm que incentivar eles um pouquinho, que é só sabe perder. Minha avó tá lá no céu, viu? Vou pedir minha avó pra torcer pro tempo. Alô, pode. Enquanto eles estão jogando aqui, ó. Dona Fátima, Regina Duarte, eu tô fazendo artesanato. Tô fazendo um curso aqui, o chá revelação. Mas adoro. Mas a confusão é assim, ó, direto. Conta só 40. Enquanto isso, os dois ficam aqui brincando. E o outro lá no computador. First time I ever saw you. I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Vem cá, vou te mostrar um negócio aqui. Tô aqui lavando o banheiro. É. Lembra? É. De eu falar com você que tirou o box em casa. É. Vem cá pra você ver. Vem aqui. Balança esse box aqui pra você ver. Aqui no cantinho aqui, ó. Olha lá. Olha lá. Você tá soltinho lá o... Ó, aí, tá soltinho. Tirar esse, né? Não, porque você falou, nós falamos tirar pra poder pôr. É. Você falou, esse box tá certinho. Tá, é perigoso esse box cair aí, tá não? Não, tá não. Mesmo ele solto assim, não tem perigo não? Não, não, que segura ele lá embaixo em cima. A embaixo? Lateral, é, a lateral é só silicone. Ah, é? É, aqui que ele prende, ó, aqui, ó. Ah, bom. Porém, ele tá fácil de tirar mesmo, nós vamos tirar ele e vamos fazer uma rampa aqui, ó. Ah, mas essa porta também não passa não, ali. Essa porta é mais curta. Essa porta é 60, né, não? É. Mas, ai, a cadeira, eu não sei. Essa porta, ó, 46, eu tenho aqui, essa porta é 60. Essa porta vou é... lavar essa cadeira aqui agora também, agora eu vou enxergar o banheiro, que eu já esfreguei. E essa porta? É, eu queria fazer um telhadinho aqui, Lu, um telhadinho aqui, ó, pra pô, chuva. É fácil trocar essa porta, viu, que na verdade é só ter uma tomada nesse lugar aqui, eu posso chegar pra lá. É, e eu acho que vai ficar muito mais fácil e prático pra você dar banho nele, né? É, aí a gente faz uma rampa aqui, ó. É. Vai lá embaixo da sala agora? Vou lá. Então vou só acabar de enxaguar aqui e nós vamos lá. Hum? Aqui não tá difícil de mexer, não. Esse banheiro tá difícil de mexer nele, não. Pois é. Agora, enquanto o banheiro vai secando ali, eu vou lavando. Traz pra mim um detergente aí, pra mim, por favor. Ah. Acabou o sabão aqui. É, ou uma... um sabão... Aí tem uma buchinha de sabão. Dentro da, do banheiro aí tem uma vasilhinha cheia de sabonete. Ei! Ô, Lu, deixa eu te falar. Embaixo, mexendo aqui, tá? Tá cheio de rodo pra arrumar, viu? Pois é, tem que levar lá pra baixo, lá eu consigo fazer até a roça ali. Levar pra onde? Lá pra oficina? Lá, pera. Tem vassoura e rodo. Lá eu consigo arrumar o cabelo. Acabei de lavar o banheiro, agora eu vou lavar essa cadeira aqui, que eu vou... Eu vou pintar os vasos também, pintar o vaso de flor ali. Aí quando essa cadeira seca,
Depois eu pintei ela. Eu vou pintar quatro cadeiras dessa. Eu não sei se eu vou deixar ela marrom mesmo ou se eu vou pintar de outra cor, colorido, Lu. Você acha que eu deixo marrom ou pinto colorido? Ah, colorido, né? Colorido? Lâmpada queimada? Todo dia, né? Todo dia que é uma lâmpada, né? Essas lâmpadas de hoje em dia não é igual de antigamente, durava 30 anos, não, né? Não, na verdade, eu nunca fiz a lâmpada pra durar 30 anos. Mas durava mais. É. A lâmpada foi feita pra queimar. Ah, a lâmpada foi feita pra queimar. A lâmpada foi feita pra clarear. Ué, pra queimar. Ai, ai. Dizem que a primeira lâmpada de Edison... Tá funcionando até hoje sem queimar. Tem uma lâmpada funcionando até hoje sem queimar? É, a primeira que ele fabricou. E sabe o motivo? Ah. O que acontece? Na verdade, eles colocaram o filamento dela próprio pra não queimar. E eles foram lá e colocou no limite pra queimar, pra poder ter, vender lâmpada. Senão não ia vender lâmpada nunca mais. É mesmo? Então existe uma lâmpada até hoje sem queimar? Tá. A primeira lâmpada dele lá tá lá até hoje, a que funcionou, né? A lâmpada que ele fez que funcionou tá até hoje. Então o copo foi feito pra quebrar? Depois, na hora de fabricar em série, eles colocaram no limite. Tá, aí eu tô te perguntando se copo foi feito pra quebrar. Quebrar? O copo. Hã? Você falou que lâmpada foi feita pra queimar, tô te perguntando se copo foi feito pra quebrar. Ah, copo. É, ué. Não é não, ué? É, ué. Senão como é que a fábrica de copo vai ganhar dinheiro? É, todo mundo tem que ganhar dinheiro, né, moça? Olha. Olha, cadê a garrafa de café? Tá ali. Hã? Tá ali. Cadê o café? Bom, pra nós ir lá embaixo, lá, pra me roçar lá. É. Vamos lá pra você me ajudar. Achei aqui. Ah, xicrinha. Xicrinha sua já tá ali, né? A sua xicrinha de café já tá ali, né? Eu tô com pressa, sua. Eu tô achando que essa cadeira, sei lá. O quê? Olha o caldo, olha o chão. Olha aqui. Que tá achando que eu vou passar só um vernizinho nela mesmo, não? Só verniz? Ah, não. Pinta uma colorida mesmo, que você tinha falado. Pintar colorida, né? É. Aqui não tem gasolina quase nenhuma, sabe? Não vai dar pra roçar nem 15 minutos que a gasolina que tá ali. Vamos roçar pelo menos aqui a pouquinho, tá mais alto. Isso. Depois eu vou com elétrica. Pois é, e hoje nós temos que ir embora mais cedo, né, Lica? Vai chegar mais cedo hoje. Eu tava com a aula de 10h30. Pois é. Pois é. Então vamos. Vamos lá, só tomar um café rapidinho. Vou lá pra baixo te ajudar lá. Bom. O outro lá toma um café mesmo, tá, fi? Vamos lá? Mas enquanto ele termina ali, deixa eu mostrar pra vocês aqui o trabalho que eu fiz ontem na hora que o pessoal tava no momento família lá, quer jogar baralho, né? Toda semana, minha filha. Nem que seja duas vezes na semana tem que jogar. Se não jogar baralho, não teve semana, né? Ah, o vício é muito. Mas lembra que eu tava fazendo o urso que eu tava mostrando na hora? Olha que urso que eu fiz ontem. Esse foi o que eu fiz ontem na hora que a gente tava... Que eles estavam jogando baralho. Aí eu já fiz quatro ursos. E acho que agora eu não vou fazer mais não. Que isso aqui é só pro chá de revelação da Isadora. É só pra poder colocar no painel. Olha que gracinha. Eu tirei um modelo na internet. Só que o que acontece? Eu tive que fazer meu próprio molde. O molde deu trabalho pra mim fazer, viu? Porque eu tive que fazer ele todinho. Luciano me ajudou no ombro. Porque o que acontece? Esse primeiro que eu fiz, vocês podem ver que a orelhinha dele é cortada aqui, ó. Aí no molde que eu vi na internet, aqui tinha emenda, aí eu fui e falei assim, pra que tem emenda se dá pra fazer o urso inteiro? Né, Luciano? Uhum, aí fez um molde só. Aí eu, criando lá, eu fui pensei, falei assim, não tem condição, não precisa. Esse já não é cortado. Esse já não é cortado. Pega esse aqui que tá mais fácil de mostrar. Uhum. Vocês podem ver, olha, a orelhinha dele, ó, é toda feita inteira. Só cortado os detalhes, tá vendo? Uhum, da frente. O corpo é todo inteiro lá. E os pezinhos também só colam. Então ele é mega, super fácil de fazer. Esse ursinho. Olha que gracinha. Esse. Esse é forminha de doce? Esse é forminha de doce, mas eu vou tirar. Não, por quê? Ficou bonitinho demais. Eu vou botar uma forminha de doce aqui. Só que aí eu achei que com a florzinha aqui, eu acho que ficou mais bonita. Não, ela também ficou legal demais. Ah? Ficou muito legal. Ficou? Aí esse eu já botei um laço aqui. Você acha que eu deveria colocar laço aqui também nos pescoços? Não, só isso aí mesmo. Hã? Ah, é cada um diferente aí. É. Ficou bonitinho. Ficou bonitinho, né? Eu fiz um bebê também. Vamos lá então? O Luciano foi lá pegar gasolina? Que dizer que a gasolina que tá ali não vai dar pra poder roçar quase nada. Aí enquanto ele vai lá,
Eu já vou dar a primeira demão aqui no vaso, que aí vai secando, o sol vai batendo, depois eu vou e passo a outra. Vou pintar de vinho mesmo, que eu vou pintar igual os outros que estão ali, pra poder combinar, pra ficar tudo igual. Porque onde estão os cactos lá, são todos vinhos. Achei que ficou tão bonita essa colher de cobre aqui. Acabou que deu pra me pintar só um. Vou deixar os outros dois para amanhã, porque o Luciano, ele vai roçar lá embaixo e eu vou ajudar. Ele tinha saído para buscar gasolina, aí eu peguei e falei assim, não, enquanto ele vai lá buscar gasolina, eu vou e pinto um. Mas eu acho que dá, assim, uma diferença muito grande. O capricho fica outro quando pinta os vasos, sabe como é que fica bonito? Tá vendo? Então agora eu vou lá que eu vou ajudar aí, que ele tá colocando gasolina na roçadeira, que aí eu, enquanto ele vai roçando, eu vou limpando. Meu chapelão caiu. Sol tá quente. E aí, meu filho? Pegou lá? Foi rápido aí. Só deu tempo de eu pintar um vaso. Tá bom, já pintou um vaso. Já pintei um, né? Já era um menos, agora é um a menos. Um a menos. Nós vamos limpar essa parte aqui do morro aqui. Tá bem suja. Olha como é que tá feio. Essa grama esmeralda. Quase você já não tá vendo ela. Tanto mato. Aí, como esses dias nós não estamos soltando as bitas, aí piorou mais a situação. Olha como é que tá isso. Aí nós vamos cortar essas árvores tudo aí, ó. Que isso aí não é daí, não. É tudo mato. É. Aí, ó. Lá pra cima até que tá muito, não. Só tem uns matinhos vermelhos. Mas rapidinho aqui, o Luciano limpa essa parte aqui. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Ficou tudo limpinho. Aí aqui tem alguns matinhos pequenos que vai com fio de nylon. A parte que ele limpou foi essa. Ficou muito bom. Eu adoro quando fica tudo limpinho assim. Fica bom demais. Aí agora essa outra parte aqui vai com fio de nylon, porque ele tava, a roçadeira que ele tava roçando era com ferro na ponta. É ferro? Como é que chama aquele trem lá? Lâmina, né? Tá com lâmina, né? É, tava com a lâmina. Aqui em cima tem que ser com fio de nylon. É, aqui tem que ser com fio de nylon. Soltar as bitas também, né? Que as bitas também é um fio de nylon. Pra comer. Os palmeiras acabou não morrendo. Ficou boa aí. Eu até voltei de lá lavar o rosto. Eu tava esquecendo de levar as lâmpadas lá pra casa, ó. As lâmpadas. Ó, vambora. Luciano, suas lâmpadas. É, tem que juntar minhas coisas. Tem que pegar, preciso lavar roupa. Tem um monte de roupa caído no chão, eu tenho que pegar. Pega aí do seu lado aí, ó. Vamos finalizar? Bora. Finalizar o vídeo, né? Vou mostrar pra vocês aqui em primeiro lugar, ó. Teve gente perguntando cadê Milady, que nunca mais viu Milady, né? Nossa, depois que ela passou mal. E ela tá com a saúde boa, não tá? Não, e ela, depois que ela passou mal, minha cara, ela foi, engordou, tá, foi muito. Ela tomou remédio e melhorou demais. Ela tá melhor. Tomou, não, ela tá tomando, né? Tá tomando, ela tá tomando dois remédios, tomando, Parou de dar as convulsões epiléticas. É Gadernal? É, o Gadernal. Olha como é que a Milady engordou. É o mesmo. Tá mega gorda, tá muito gorda ela. Ela dobrou de gordura. Né, Milady? Mas graças a Deus ela tá bem. Com seus 14 aninhos aí. 15. Todo mês o Luciano aumenta um ano pra ela. Ela é 15. Eu acho que ela tem 13, mas ele... Não. É porque ela... Ela é do Arthur. É, o Arthur tem 16, né? É, já tá fazendo 16, inclusive. Nossa, você é bom. É sério, já deve ter até 16. Que a diferença dela com o Arthur, acho que é 3 meses. O primeiro beijo hoje vai pra Elaine Ferraz. Ela é de Divinópolis, né? Ela vai ter um netinho também que vai chegar aí, que chama, vai chamar Gael. Oh. Beijão, tá?
Que ele venha com muita saúde. Pra Clotilde, lá de Florianópolis, né, Clotilde? Clotilde, o sonho dela é vir aqui. Ah, é? Um dia você ainda vai vir aqui, tá, Clotilde? É. Sim, Helena! A é Helena é de agora? Litoral do Sul. Não, mas e o nome da cidade? Itanhanhém. Nem? Fala, não, fala, você. Itanhanhém. Itanhanhém. Nhanhém. Itanhanhém. Pode me estar mais ninguém, né? Pode me estar banhoso. Tudo é cancelado. Itanhanhém vai embora. Hoje então eu cuidado de tudo pra falar. Antônio Carlos, um beijão pro Matheus. O Matheus fez aniversário ontem, dia 15, hoje é dia 16. Que Deus te dê muita saúde, tá? Saúdes, no plural. Muita saúde, que você viva muitos anos de vida. 21 anos, uma idade muito linda. É isso mesmo. Né? A Sirlene Fonseca, semana passada eu mandei um beijo pra ela. Você não sabia de onde que ela era, né? Adoro que ela é de Leopoldina. Adoro Leopoldina. Leopoldina, né? É lindo. Adoro, eu já fui, eu, quando eu casei, meu filho, foi uma das cidades que eu mais ficava lá. Arborizado, né? Ali, quente, né, ali? Um calorão igual do Rio de Janeiro. Neuza Santos. A Neuza, ela pediu pra mandar um beijinho pra netinha dela, que é a Rafaela. É. Um beijinho, tá, Rafaela? Que Deus te deu muitos anos de vida. Não, ela tem 5 netos, vai inteirar o quinto. Esse aqui. É o João Miguel, que tá também pra nascer, né? Que ele vem também com muita saúde. E pra você, gente, que ficaram até aqui, eu quero desejar aí do fundo do coração um grande beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Luciano sabe imitar uns fãs aí, umas piadas legal. Né, Luciano? Who's sleeping by my side? What did I do last night?